O Fotógrafo, Trapo, O Filho Eterno, livros premiados que colocaram o nome de Cristóvão Teza no seleto grupo de escritores da literatura brasileira. Mas não foi fácil chegar até lá. Nós vamos conhecer esse caminho, saber histórias e as novidades de Teza no Ciranda Cultural desta semana, que visita o escritor. Eu consegui, digamos assim, conciliar um trabalho acadêmico de aula e de teoria e, ao mesmo tempo, a produção literária. Só que isso foi ficando cada vez mais difícil, né? Hoje já está, para mim, já é impossível. Eu tive que escolher ou continuar professor ou continuar escritor. Eu resolvi continuar escritor, né? Eu estou saindo da universidade. É uma decisão difícil? Foi difícil, assim, durante uns 2, 3 anos. Eu estava amadurecendo a tempo essa ideia. Talvez mais por razões psicológicas, né? Você largar o guarda-chuva da viúva, como se diz, aquela garantia da universidade. Aquela certeza. É aquela certeza, né? Por uma carreira solo, digamos assim, para viver, é mais uma questão psicológica do que outra coisa. Mas agora não, agora já foi uma decisão já bem, bem amadurecida, no segundo tempo. E claro, o meu último livro propiciou essas condições, quer dizer, me deu as condições. Se ele não tivesse acontecido, talvez eu não tivesse tomado essa medida. Né? O papo é nessa sexta-feira, às 18h30, logo após o Telejornal. Até lá, eu espero você.